Salve rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. Estamos aqui hoje novamente com Call of Duty. Eu quero voltar essa pegada no Call of Duty, rapaziada, porque eu acho Call of Duty muito louco. E aí, rapaziada? Seguinte, rapaziada, estamos começando aquela partidinha marota aqui, né? Não? É muito amor. Prepara que eu já. Enquanto você tá indo, eu tô voltando. Todo esse caminho eu sei de cor. Se eu não me engano, agora vai, me deixa só. Ai, que merda, meu Deus do céu. Tá bem, cara? Ah, mano, toma aí, né, na correria. Você tá ligado que eu sou pro player, né? Confira suas armas e equipamentos. Aguardamos a mobilização. Inimigo descendo na AO. Alvo batido. Estão aqui. Vambora, vambora, ó. Chinela. Chega de treinamento. Agora enfrentamos o inimigo de verdade. E aí, gente, tá tudo bom? Tudo bosta. Léo. Bora, pai. Agora, marca aí. Vai, credo. Pode crer, onde é que você cai? Pega o Royal. Sobreviva pro seu time poder se mobilizar. Elimine algo pra trazer ele mais rápido. Vamos caçar. Entendido. Vamos pegar esse contrato. Marca aí, mano. Marca um contrato lá. Bora, chinelo. Movimento inimigo. Agora. Tem inimigo aqui, né? Grupo de alvos, da caçada na casa. Tem um esquadrão inimigo. Agora estamos com vocês. Fiquem alerta. Mato, meu amigo. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Ô, agora que fui aqui. Vante inimigo ativo. Caralho. Hostil ativo. Nossa, mas tem chique ali nesse cara. Para de falar que você me atrapalha. Armando, mira que ele tem uma melhoria de campo ativa aqui. Vante R hostil no ar. Vamos lá, eles mobilizaram um Vante R. Não, mano, mas é... Sua plaqueta pra reconquistar sua honra. Merda, hein? Palhaçada. Falta de vergonha. É inacreditável como eu sou ruim. Nossa, ruim demais. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Soldado inimigo chegando. Soldado aqui, tem soldado aqui. Tem soldado aqui. Ai, meu Deus. Ataque de morteiro hostil na área. Tem um Vante nosso na área. Vante inimigo. Vante inimigo ativo. Meu amigo. Todos os alvos eliminados. Belo trabalho. Parabéns, mano. Cara descendo aqui com nós aqui. Ó, o cara ali levou um tiro. Tô aí. Tem tudo muito forte também. Ai, cala a boca. Que porra é essa? Cala a boca, bucu. Vante R hostil ativo. Tomei de facada, mano, nas costas. Cara, mira que inserção mobilizada! A filha da puta, mano. O cara tava subindo devagarinho atrás de mim. O cara é pilantra. Inimigo descendo na área. Cadê? Tempo de remobilização acelerado. Poxa. Ainda tem gente da sua equipe fora da zona segura. Essa
Sobrou nada aqui pra mim. Olha que caralho, velho. O cara de novo aqui, mano. Porra, dá um tiro. Filha da puta. Agora pode ficar tranquilo que eu vou socar bala em todo mundo aqui. Não tenho medo, não. Aô. Eu não tenho medo, não. Bota a cara pra você ver se for homem. Vem. Tipo. Tem reforço chegando na área. Bota a cara. Eu não tô camperando, não. Eu só tô esperando pros meus amigos por aqui. Movimento inimigo. Marcando o inimigo. Inimigo descendo na AO. Tira! Meu Deus! Tem um monte de lado no Fedorense aqui. Ai, meu Deus! Corre! Ai, ai! Ai, meu Deus! Ai, não! Eu quero morrer! Salva eu aqui, cara! Eu preciso pular! Salva eu aqui! Eu tô em cima do prédio! Tô em cima do prédio! Nossa! Isso daí é uma palhaçada! Dignei! Ah, ela tá mal, velho. Marcando o inimigo. Tá mal no cu, velho. Fica tranquilo, vai dar tudo certo. Só acha 12 nesse game, mano. Ah, 12 é bonzão, menor. Tá de sacanagem. É, mas de longe? Tem um cara aí, Léo. Outra portinha, Léo. Como que eu vou dar tiro de 12 de longe, mano? Como que tá virado? Volta pro jogo. Me explica. O colega tá remobilizando. Muito bem. Cuidado! Olha ele. Olha, velho. Nossa, acertaram meu bumbum. Ai, meu Deus. Não, vai tomar no cu, velho. De novo, né? Nasce direito. Ah, filha da puta. Olha, vagabundo. Nossa. Pelo pistão. O inimigo levou essa, mas a gente volta pra acabar com isso. Doideira, vai pra mim. Munição de médio calibre. Não, sei lá. Ô, velho, toda hora, mano, eu caí, o cara chegava. Adiciona aí, primo. Vou só fumar um cigarro aqui. Rapaziada, é o seguinte, vou finalizar esse vídeo por aqui, mano, e cada dia eu vou soltar um pedacinho, um pouquinho de Call of Duty aí, de noite. Então todo dia de noite vocês vêm aqui no canal conferir um videozinho aí de Call of Duty, né, mano? Já vou avisando, não sou bom, sou ruim, sou noob, mas tô aí à disposição pra melhorar. Fechou, rapaziada? Deixa seu like, se inscreva no canal, compartilha pra aquele amigo seu que é noob do Call of Duty igual eu. Qualquer coisa nós joga junto aí também, já vira uma zoeira toda, todo mundo noob, fechou? Valeu, rapaziada, tamo junto, fui!